gente vai abrir caixas misteriosas de fidget. Então, vamos começar pela vermelha. Vamos abrir. Uau. Acho que tem algo pequeno. Vamos abrir. Eu tô preparada. Vamos ver se tem um poppet. Será que tem? Uau! Tem poppet, sim! Poppets! Muito maneiros. Uau! Não acredito. Como é que abre esse negócio? Esse aqui é o spinner. Aqui, ó. Sério? Uhum. Ah, mas veio esse daqui, ó. De 2 reverinhas. Pera. Mas como é que abre isso? Pode abrir pra mim, produção? Olha só. É verdade, é duro. Nossa, eu achei muito legal. É muito legal. Ó, Ai, caiu. Realmente, eu nunca achei que... Esse aqui é Agora eu vou fazer novas batalhas de fidget. Ele gira. Tem ali eu tenho batalha de spinner, né? É, batalha de spinner. Aí aqui, nossa, é durinho, é bem gostoso. Esse Um lado aqui é não faz barulho, o eu outro faz. adorei. Vamos começando muito bem. Tá, vamos lá. Segunda caixa de fidget. Vamos começar agora. Vamos ir pra azul? Vamos. Vamos ir pra azul. Vamos abrir. Deixa eu ver se eu abro. Vai. E eu acho que esse é um poppet. Esse é grande. Será que é um poppet? Se for um poppet, eu vou ficar muito feliz. Até eu. Vou para abrir. Poppets! Poppets! Eu pego o quadrado que você pega de picolé. Uau, que maneiro! São Poppets! Pega. Tá bem. Uau! Você tá parecendo lá atrás? É muito bom. Vai, eu quero apertar. Eu quero E apertar. as letras do alfabeto, muito legal. Eu abri esse. Aperta esse. Ai, é muito bom. Seria legal se colocasse a câmera mais perto pra... Pera. Como abre isso daqui? É muito. Uau, deixa eu apertar. Eu quero apertar. Agora apertar esse. Ai, é muito satisfatório. Então, gente, vamos pro próximo. Esse daqui faz um barulho muito bom. Olha só, dá uma olhada. Tem um lado muito Eu vou escutar. Olha só, vocês vão escutar o barulho. É bem mais fácil escutar o barulho. Porque o barulho é muito satisfatório. Eu adorei. É muito satisfatório mesmo. Dá pra botar aqui na mesa. É o que nós Você esses pensa são quando os quiser. nossos primeiros freestyles. Então vamos pro próximo, Vai ter gente. muito mais. Pera. Tira esse de caminho. Vamos lá. Agora a gente vai Abrir a laranja. laranja. Muito bom. Agora eu vou ver. Pera. Isso é barulho. Vai abrir. Vamos abrir. Quero abrir. Vamos ver o que tem. Ai, que fofinha! A gente comprou todos esses freestyles na Shein. Esse daqui é mais brilhante. Ai, eu adorei. Deixa eu ver aqui. É bem duro, mas sai. Deixa eu... É durinho. Não sabia que era tão duro. Ah, é durinho. Eu queria que fosse melhor. Olha a carinha. Não, mas é melhor apertar o do meio, que o do meio é Minha melhor. carinha veio Já os toda outros, esquisita. eles são mais duros. Mas tá ótimo, né? São as ervilhinhas, eu Eu adoro. adorei. Vai, já passa. Agora a gente vai pra esse. Eu não sei o que é. Vamos abrir. Pode abrir. Ponto de interrogação pra frente, tudo bem. Vamos lá. Eu nem sabia que você tinha comprado isso. Nem eu. É muito legal isso. Vamos abrir. Produção, pode abrir pra mim? Uau! Eu tava... Nossa, que Eu sei é isso? que é Que isso. coisa estranha. Aí isso dá pra montar com cronômetro. Oi. Como é que faz isso?
Vamos lá, gente. Vamos abrir, vai. Agora eu que vou abrir, deixa eu ver o que é. Aquele da borboleta. E o do polvinho. Eu quero pegar o polvinho, porque eu gosto mesmo. Ai, o polvinho, ele é muito satisfatório. Tá bem, mas esse? Uau! Que grandão essa bolha. Eu quero... Peraí, tenta virar pra você ver como é que é. É duro, né? Olha, ele tem colorido. cores diferentes. Bonitinho. Vamos pro próximo, gente. Vamos na amarela. Vamos ver. Já tem bastante aqui, né? Pega aí. O que é isso? Deixa eu abrir primeiro. Eu vou abrir primeiro pra ver o que é, tá bem? Não faço a menor Tá bem, ideia vou do que é abrir. isso. Eu atividade com o dedo. Ah, legal. Olha, peguei essa cor. Produção, abre pra mim, tá difícil. Obrigada. Aqui é pra Vem ficar cá, os testando. dois das mesmas cores. Nossa, é muito bom. Então vamos lá, gente. Vamos pra última muito caixa. satisfatório. Vamos lá. Né? A última caixa, última. que tem o maior ponto de interrogação. Vai, pode abrir. Um ponto de interrogação pra frente, vamos lá. Então... Vou pegar. Uou, de massa, eu nem sabia que a gente tinha comprado esse. Não sabia nada de mim. Uau, que maneiro! Esses poppets são muito satisfatórios. O problema é que o buraquinho é muito pequeno. Pera, tá no lado ruim. Olha o formato, esse daqui é de coração. Esse daqui, ó, é o de massazinha, é muito legal. Eu Eles são muito adorei. bonitinhos, né? É. Eu percebi que esse daqui, eles são com tinta, porque, olha aqui, ó, tem uns vegetais que tá meia cor. Aí eu percebi que é com uma tinta, assim, eles faziam... Deixa eu ver. Esse daqui tá com 3 Faz cores. bastante barulho. Eu quero ver. Tá tudo aprovado. E olha aqui, gente. Eu gosto muito. Então, muitos vegetais, eles são de verdade. Então, eu acho que o que eu mais gostei... Ah, eu não sei o que mais. O que eu mais gostei, eu acho que ele foi